Salve, rapaziada! Que saudade de gravar vídeo pra vocês, né, gordinha? Muitas saudades mesmo. Tava... faz tempo sem fazer vídeo, não? O quê? Mais de uma semana já. Bem mais. Antes de mais nada, eu quero agradecer todo mundo que deixou seu comentário na minha foto do que a gente vai explicar do que aconteceu, dando apoio, melhoras e tudo mais. Seja no Facebook, no Twitter, no Instagram e no nosso Snapchat, né, baby? Vocês foram demais, cara. Quando eu fiz a postagem no Face, eu fiquei fora das redes sociais por algumas horas e quando eu voltei e olhei de novo no Face, eu fiquei em choque. Eu chamei o Daniel e falei, amor, amor, olha isso, olha só! E realmente, eu não tô exagerando, gente, eu fiquei tão feliz de ver a reação de vocês e o carinho de vocês. Muito obrigado. E se você não segue as nossas redes sociais e quer sempre ficar por dentro do que aconteceu ou do que vai acontecer, tá aparecendo aqui embaixo. Então todas aonde, baby? Na descrição deste vídeo. Bora explicar o que aconteceu. No último vídeo, né, amor? Depois que eu estava editando ele pra vocês e tudo mais, aconteceu uma coisa na madrugada. Explique para eles. Então, ele estava tentando editar na quinta-feira, à noite, bem tarde. Ele começou a ficar com muita, mas muita dor na lateral e na barriga e nas costas. E ele me chamou e falou, amor, eu tô com muita dor, eu não consigo editar. E ele deitou na cama achando que era algum músculo que tava cansado e ele deitou. Por conta dos exercícios que a gente tava fazendo, que foi acontecendo no vídeo. Exato. Mas a dor foi piorando e aumentando. E afinal, depois de um bom tempo, ele não aguentou mais e a gente teve que ir no hospital. Lembrando que eu estava parecendo um defunto, né? Tava mais cinza que... Ah, ele tava bem cinza e tava suando frio e ele acabou vomitando. No meio do caminho. É, no meio do caminho. Chegando no hospital, esperamos por volta de 45 minutos. Isso é muito aqui, porque estava lotado o hospital. Estava, todas as camas e quartos estavam tudo lotado. Tinha 22 pacientes e tinha apenas um médico. Exatamente. E depois disso eu fui pro quarto, fiquei lá por volta de 4 horas. Sim, tomando, com 6. Sendo analisado e tudo mais. E aí é que tá. Fui diagnosticado com maldita pedra no rim. Ei, que beleza! Parabéns! Não, é horrível, gente. Horrível, ele ficou vomitando e... Mas vamos contar a parte engraçada da história. A enfermeira fez a injeção e o Daniel não demorou 2 minutos pra ficar totalmente bêbado e drogado e louco. Minha mãe estava de camiseta vermelha, certo? E meu marido, que ama videogames, certo? Ele olhou pra ela e ficou morrendo de rir e falou, it's me, Mario! Fora o que ela falou que eu falei que eu ia sair andando pelado, dançando. Ah, sim, ele falou, vamos chamar todos os médicos e fazer uma festa. E todas as enfermeiras e vamos fazer uma festa aqui no quarto. Mas assim, só pra explicar, o remédio era super forte, galera. Super forte, ele nunca ficou assim na vida. E ele nunca tinha tomado um remédio tão forte. Eu vomitei muito. Vomitei no caminho, vomitei lá, me deram um soro. E aí eu fui pra uma máquina que era do que mesmo, baby? Era uma máquina parecida com uma máquina de fazer uma imagem de ressonância magnética. Eu sei que eu entrava no bagulho e fazia... Saía. Voltava e... meu Deus, eu tô entrando da onde aqui, tio? Mãe! E aí depois analisaram o meu xixi e... seu sangue. Tudo mais, e aí... sim, eu estava com uma pedra naquele momento, de 6 milímetros. E aí me deram remédio, fiquei em casa, ficamos na esperança que iria sair a pedra. Uhum. Não saiu. Ficamos em casa por quase uma semana, esperando a saída da pedra. Exato. E não saiu. Não saiu. Maldita. É uma pedra bem teimosa. Resolvemos ir no especialista sobre isso, né? Uhum.
Chegando lá, e o médico viu, falamos que não saiu, ainda tô com um pouquinho de dor, e qual que era o nível da dor, né? E aí ele viu também lá o negócio que eu tinha feito no hospital, e não tinha uma só, tinham duas. Pois é. Eu acho que é o marido e a mulher. Só que o marido, ele é bem gordinho e a mulher é bem magrinha. A segunda pedra é bem menor do que 3 milímetros, né? Sim. 3, acho que é 3, isso aí. E ela, não tô correndo risco dela, ela pode muito bem sumir a qualquer momento bebendo muita água, uhum, e tudo mais. Tudo que a gente já sabe que pode evitar uma pedra no rim. Uhum. E o médico me deu 3 semanas. Hoje já deve faltar o quê? Umas 2 semanas e pouco? Uhum. Né? Então vamos continuar batalhando aí pra ver se ela sai, né? Queridinha, tá na hora já. Já deu, já se aproveitou do meu rim. Uhum. Chega, tá na hora de sair e pegar um pouquinho de frio. Tá bom? E eu tô tomando muitos remédios pra dor, tô aguentando a dor. Um remédio pra ver se ela sai. E ele me deu um remédio pra enjoo. Graças a Deus não tô tendo enjoos. Uhum. Né? Não tô grávido. E o que mais, amor? E se ela não sair, galera, eu vou ter que fazer uma operação. Dupla operação. É uma operação que você coloca uma bexiguinha, meio que uma bexiga lá dentro pra abrir o espaço pra sair a pedra. Ou a outra opção, se ele conseguir ver a pedra, que é a do choque. Uhum. Que faz tremer e explodir a pedra e ela sai na urina. Uhum. Então vamos torcer para a segunda opção, não? Eu não quero nada entrando no meu pipi. Amor, aí, sendo que você já agradeceu ao nosso público, uhum, você quer agradecer alguém além do nosso público? Quem? Sei lá, alguém que tá cuidando de você e tá cozinhando. Ah, sim, o Barclay. É claro, eu quero agradecer essa gordinha. Ela tá me ajudando bastante, galera. E é a mesma coisa quando ela tava mal do pé, eu também ajudei muito. Sim, exato. Isso é um casamento, né? Exato, casamento é isso. É um casamento, né? Por isso também não saiu vídeos, o remédio tá me dando muito sono, mas prometemos tentar fazer mais vídeo pra vocês agora, que eu já tô me acostumando com esse remédio. Então, no fundo do coração, a gente espera que vocês entendam isso, né? Uhum. Essa ausência, e agradecer de novo aqui todos que deram esse apoio, e... tamo de volta, né? Eu gostaria de falar uma coisinha. A única coisa boa que aconteceu por causa dessa pedra estúpida e rude é que eu tô mais ligada nas redes sociais do canal, e se alguém tiver recebido uma resposta do Casal América recentemente no Facebook ou no YouTube, talvez eu fui a pessoa que respondeu. Esqueci. Isso vai pro vídeo? Não vai, eu esqueci. O que eu tô falando? Chocolate. Oh, ok. Chocolate é muito bom e doce e maravilhoso. O que eu tô falando mesmo? Talvez amanhã iremos fazer uma live no YouNow ou no Facebook. Ainda vamos decidir. Então sigam lá, né? Tá, sim, tudo aí na descrição. E se você gostou desse vídeo, quer apoiar o Casal América a crescer e ficar grandinho e gordinho, deixa o seu like, compartilha, comenta. E se você chegou agora, se inscreva no canal. Demorou? Tamo junto! Misturado! E... tchau!